Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estamos aqui de volta com o carro dos inscritos aqui no canal. E o carro dos inscritos de hoje é do Knight DZN, galera. Ele é um inscrito lá de Portugal. Então, muito obrigado aí, Knight, pelo envio. Velho, salve pra todo mundo de Portugal que assiste aqui o meu canal. Tamo junto mesmo. Galera, já vai deixando aí seu like, já vai se inscrevendo no canal. Quem não foi inscrito ainda, muito obrigado pelo apoio e incentivo de todos. Ele mandou aqui pra gente um 350Z no Need for Speed Carbon. Então vamos ver como é que vai ficar o carro dele. Deixa nos comentários aí o que vocês acharam. E vamos lá, mano. Ele colocou uma musiquinha aqui, galera. Eu vou tirar a música porque eu tô recebendo muito carro dos inscritos que o pessoal tá colocando música. E as músicas estão sendo de direitos autorais. Então eu tô preferindo tirar um pouco as músicas aí, velho. Deixar eu mesmo colocar as músicas, né? Pra eu evitar esse tipo de problema. Mano, ele tá colocando aqui os vinis e essas partes assim geralmente demoram bastante. Então eu vou dar uma passada aqui, ó. Ele tá colocando um emblema da Nissan. Né? Essas partes realmente demoram muito mesmo. Ele tá colocando agora um vinil aqui na parte de cima do carro. Gostei dessa cor. Só que ele vai fechar o carro todo. Vamos ver o que ele vai fazer, galera, com esse vinil. Gostei daquele rosa ali, velho. Bem bonito, na minha opinião. Ah, agora eu não tô entendendo mais nada. É, ele não colocou, na verdade. Vamos passar aqui um pouco. Ele colocou um fogo ali na frente, né? Um tribal, mais ou menos, ali na frente. Colocou o carro branco agora. É, vai pintar o carro de branco. Será que ele já acabou essas partes aí de vinil? Ele colocou um Nissan, um dragão ali do lado. Um tribal ali na frente, só que vai tirar. Ele vai mexer de novo nessa parte de vinil. Então deixa eu avançar aqui mais. Acho que ele fez alguma coisa errada. Ele vai colocar um Nissan no teto do carro, né? Beleza. Então agora ele já voltou aqui para customização convencional. Tá, gostei dos vinis que ele colocou. Esse dragão lateral ficou da hora. O tribol na frente também ficou bacana. Combinou com o branco do carro, né, galera? Vai rebaixar aqui, vai ficar ficando espetáculo o carro dele. Não colocou vinil exagerado nem nada, né? Ele não vai colocar, pelo que eu tô vendo, ele não vai colocar body kit. Vai preferir colocar as saias separadas mesmo. Que ele vai poder mexer aqui no que ele quiser, né? Nossa, ele vai colocar a saia lá embaixo. Tá ficando da hora isso aí, hein? Nossa, o cara manja muito, né, velho? Quando o cara manja é diferente, galera. Quando o cara manja é diferenciado, né, mano? É diferente de mim mexendo aqui no carro. É completamente diferente, né? Tá mexendo em tudo, velho. Tá ficando da hora o 350Z dele. Lateral agora. Mano, não sei fazer nada disso, galera. Nossa. Eu tenho uma preguiça de aprender que vocês não estão entendendo. A preguiça que eu tenho de aprender isso aí, velho. Vocês não estão entendendo como é que é. Capôzinho aí, fibra de carbono. Aí eu já acho que ficou fora de contexto. Porque ele colocou um vinil no capô, né, galera? Então não faz sentido nenhum ele colocar um capô de fibra de carbono, sendo que ele colocou um vinil no capô. Tô entendendo isso agora. Mas ele colocou mesmo assim, ficou aparecendo ali só a ponta do vinil. Eu não sei se esse realmente foi o objetivo dele. Mas tá tranquilo, mano. Tô gostando aqui do que eu tô vendo. Vamos ver agora o aerofólio aqui. Nossa, dá pra mexer em tudo. O cabo, eu não sabia, velho. Pra falar a verdade pra vocês, eu nem sabia que o cabo era tão bom assim. De customização, galera, não fazia a mínima noção que era assim, velho. Vai colocar um exhaust agora, né, porque realmente aquele ali tava deixando um pouco a desejar, né, galera. Sejamos sinceros, tava deixando muito a desejar, na verdade. Vamos lá, rodinha agora. Essa roda bugou, hein, aí ó. Tem umas rodas que realmente bugam, assim, no Pro Street tinha isso também. Nossa, dá pra mexer em tudo na roda lá, mano. Olha que loucura, cara. Olha isso, galera. Nossa, velho. Tá ficando bonito essa roda aí, hein. O cara manja fazer até roda, mano. Ah, para, né. Os caras manjam demais, velho. Olha isso, como é que ficou louca a roda do cara. Ele vai trocar o capô, não. Vai pintar a roda agora de vermelho também. Ficou bonito, hein. Não, de preto.
Ficou bonito, hein, galera? Nossa, cara. Tá ficando bonito o carro dele. Ele tirou o vinil. Isso. Nossa, velho. Não tem defeito agora o carro dele, não. Tirou o vinil. O único problema do carro que eu tava vendo era aquele vinil, velho, em cima ali, embaixo, na verdade, né? Do capô de fibra de carbono. Ele tirou e vai colocar um emblemazinho da Nissan lá na frente. Espetáculo. Velho, maravilhoso o carro dele, galera. O que, que vocês estão achando? Deixem aí nos comentários. Eu acho que ele já tá acabando aqui, né? Agora ele tirou o capô. O que, que é isso, mano? Que eu não tô entendendo. Ele vai colocar só um hoop-scoop? Não, ele vai voltar com o capô, né? Agora, qual capô que ele vai pôr? Ele também tá indeciso. É, não tô mexendo no capô, não. Agora, performancezinha, né? Básica de todos os dias. Então, galera, já tá finalizando aqui o carro. Acho que o carro mesmo tá pronto. Só vai deixar o carro no máximo agora, né? Então, muito obrigado aí todo mundo que assistiu. Deixa nos comentários o que vocês acharam do carro dele aqui. Salve pra todo mundo de Portugal, velho, que assiste aqui o meu canal. Muito obrigado, Night, pelo envio. Tamo junto mesmo, galera. É isso aí, então. Deixa eu ver aqui. Olha só, velho. Da hora, hein? Que da hora. Então, galera, é isso aí. Espero que tenham gostado. Falou. E até o próximo vídeo. Fui com o espetáculo esse 350Z, mano. Um dos mais bonitos aqui da série até agora, galera. Falou!